E aí, quero saber quem já fez a tarefa de casa de vocês. Hã? Todo mundo já fez as tarefinhas? Então tá, já que todo mundo já fez a leiturinha do silabário, já treinou a tabuada, os números, agora vocês podem sair então para o pasto. Mas se comportem, hein?